Dear telespectadores, di Ritur Executivo Permacultura, Timor Leste, ego Lemos and Lemos Timor on dahuluk, nebese simu premiu mundial ramon magisasai, ho categoria visionario soberania aihan. Premiu mundial nese simu hus ia tempo besike Filipina. Tuirma ita compagnia di intervista jornalista Laurino Razahaba, ho di Ritur Executivo Permatil, ego Lemos, ia segmento 7 minutos edição de hoje. Dia obrigado ba belong iha estudio central nia kalandiak ba direktor permatil egolemos kalandiak isa ho itenia novidades sim contente teves dia ka senhor ego ita hatene kata hani san timuruani da ba iha tina ni da ne ita si simu premiu ida honaran maxasais kategori mundial ba iha filipinenian oinsa ita botne sentimento rasik ba iha premiu ni memang itu sesimu. Dia kubrigar barak bah hari nain orang nain RTTL ya Timor nomos ya mundu toma. I how pessoal ane san Timorua nomos ho family ho organisasi kami content lah lima kata si. Itene servisu durante ne no fin hatan reconhecimento mundial de livre Asia. E ame agar restebes tamba ida ne bela sayana se meus ida para ita pes bela luta liutan atu apoio tenia estado e tenia governo no povo toma kate bela hare servisu mesmo que importante bara ida ne atu heta na premiu ida ne karek durante ne saida mai ta halo par to loro ita bela simu premiu mundial ida sim durante ne amlaia how pessoal ho ami equipa tomak lai ha intenção ato serviço ho disi un premio. E premio de ne parece honesta ma ulu kaurona e tenia presidente parlamento sassante senhora Anseto Guterres ulu simo parece o categoria de direitos humanos e tenia mana lu ho si Mike mas ulu simo mas ne tina hirakliba foi entina ainda né sira as nomeia tan timoro ainda how no dar manana imba rama maxasai award ba how ida né tamer né segredo kala se durante né sira my entrevista hoy mubarak sira my to timor acompanha serviço sira meta halo e foi em ia junho será contacto russo informação zoom meeting hall mas será a fazer o fato que how também a lista ba ia ramo magsasay award ba 2023 então também categoria da nebe correct ba e também a categoria de se bolo de visionário ba soberania aí hang cara durante nito pode ser serviço livre com barra da sim, desde o início, ita, depois de Ukuang, ita forma a organização Promatil, e depois envolve o movimento Bar, e a rede Oyuen, a rede Hassatil, o momento não vai estar luta para depois a tu promover permacultura, agroecologia e retenerar. E depois, 2013, maio de 2015, então consegue advocacia a tratama sistema, o princípio para uma cultura e a educação. Ele lia a rodeia força a programa TOS para uma cultura e escola. Neve agora sai programa IDA, vai a disciplina arte e cultura, vai a escola primária. Sim. E então, IDA NEMA, canessa sai boa tira que é único e mundo. Tamba Timor Leste foi dala dala primeiro e mundo hatama permacultura e programa to escolar. E no mo sia serviço lubikira nebe ita halo. Ira makita organiza halo restauração ba be matan quase atos. E serviço quase Timor larantoma. Ita kuda ai horis nebe mak favorece hori hamoris be. Hodi sai uma mahong ka fornesa i hambete balada fuixira no mos ba animals ba e mahotu e no mos itas halo atividade mobilização
foi insa sira liu si programa volem parma youth camp então programa ida nei ta ha ho kera si ha duis mil oito ho uluk narang parma scout e depois continua mai to 2015 ita muda ba parma youth tamba hare ba to involve foi insa sira bara kleta e então programa ida nei sai nesan tren ba itenia nação mas agora retang atenção para a si a Railiur. Depois, ia tan boa tira, maka haune contribuição, vai a serviço para uma cultura mundo nema, haquer equilíbrio. Haquer equilíbrio ida, haquer equilíbrio to escolar, vai a educação. Segundo, haquer equilíbrio ida na de tropical para uma calci guidebook. Neve, maka agora espalha e mundo tomak, é uma roto download, ia a nação. A torcida né no racing, mas usa livro né e então ir nessa aí nessa bela ajuda na São Celo, Cláudio Timor, mas ajuda na São Celo. Então mas o iniciativa né estamos a estabelecer para manter global, né ver existe a Austrália, o de atender ba é mas né ver usa livro no haré ba futuro, então meita ver expande serviço de agronomia para uma telha, até pela faixa ou nação ser selo, e a Ásia, no Mocê Pacífico, ou pela liu, bairro na área trópica suria. Carcusi, atividade de agronomia durante Itabo, halo a equipa, e nem saímos a nessa base de critério de bato, retam prêmio, e nem a oração da octa de simu. Halo nem, tamba, hau rasic lá tem esse critério, tamba, e nem segredo, hau feng, tem by here how most parties in Manana and Tamba here on nine half maka Manantina and the Neidosi India, Idosi Filipina, Idosi Bangladesh, no Timor Leste, foi makatene here, 31 de Agostune. Foi makatene kataka, how most tam Hanesang Manana. Significa durante itabotir halo service in Laos or intensaun in the Nebemaka to pele hit and reconhecimento to Husi Mundu. Sim. Teve how name, how in fase katak. E tem serviço durante né lá o salto boca prêmio e tem serviço ao fã rolar tamba barair né e hanesan é uma resistência né on e desde a ocupação indonésia mas envolve né a serviço clandestina e o movimento estudantil e depois de tudo quando há continua na fatinga dedica amba a serviço liliu vai a ambiente niya, nomos permacultura. I in hanesan maluk siro tatene kata hamos hanesan escritor musika I kantor I hau sempre hakerek musika barak kono ba ambiente I ha continua hato mensazen ba itene maluk siro tu kudado itene ambiente I kudado malo I ba futuro itene exerção fome. Dia que senhor Ego Lemos, diretor, prometeu que está um tempo, para o segmento de 7 minutos, hoje ainda termina em rede. Da lei da Rússia, estúdio RTTL, a minha caracato, parabéns para Itabotnia, sucesso no Bema, que é o Timor Nenaran, a turba e o mundo que é o Timor Anos, a bela tu, a lausa de rede. Obrigado, Barak, para Itabotnia tempo. Obrigado, Barak. Ouvintes no telespectadores, irá nem a segmento 7 minutos, vai de São Oen, flecas, vai estúdio central, onde acompanha a informação, será selo, turma aí.